exclusivas, exclusivos que me seguem no canal. Hoje, olha como é que eu tô, gente. Ai, não chega muito perto, pelo amor de Deus. Gente, se você já é inscrito, um beijo pra você, querida. Muito obrigada pelos seus joinhas, pelo seu apoio. Você que não é inscrito, inscreva-se no canal. Eu vou amar dar aqueles coraçõezinhos pra você e responder as suas perguntas. E não esquece de apertar no sininho das notificações pra chegarem todos os vídeos até você, tá bom? Ajude Lícia Moraes a crescer esse canal. Compartilha, gente, pra todo mundo. Olha que menina louca! Gente, hoje eu vou mostrar pra vocês como eu havia prometido, né? Como eu pinto meu cabelo. Na verdade, eu uso tonalizante, tá, gente? Olha aqui. Tonalizante da Amávia, tá? Água oxigenada cremosa, 20 volumes. Por que que eu uso 20, Lícia? Porque o 30 abre muito e eu gosto do meu cabelo escuro. Ó, 55.62 que eu uso da Amávia. Por que, Lícia, que você usa Amávia? É a sua preferida? Não. Porque foi o que a menina me indicou, eu gostei, não danifica o cabelo, o seu cabelo fica com uma cor legal, e meu cabelo já tá enorme, eu uso essa tinta desde que eu fiz a transição, porque eu usava meu cabelo liso e tal, fazia relaxamento, hoje em dia não, meu cabelo é natural mesmo, eu só passo tonalizante porque eu gosto, o Ricardo, meu esposo, também gosta do meu cabelo mais escurinho, fica mais bonito. É verdade. Aí, viu? Ó, a voz da sabedoria. Gente, então, o que que vocês vão precisar pra fazer isso? Lembrando que não tenho química no meu cabelo, tá, gente? Mais uma vez, só uso mesmo o tonalizante, tá? Mais nada. E, claro, evidente, uso um shampoo, um condicionador bom. Que, não fazendo propaganda, mas já fazendo, eu uso da Natura. Gosto muito, gosto muito. E se você quer algum produto na Natura, aproveita, tem o linkzinho aí embaixo. Entra nele, compra com total segurança, tá? Vai chegar na tua casa, qualquer lugar do Brasil, qualquer estado que você estiver, você pode fazer o seu pedido que vai chegar na sua casa bonitinha. A Natura que vai levar pra você chega em 3, 4 dias, tá? No máximo. E você compra com total segurança. Só ver se a revendedora lá, Lícia Moraes, se tiver certinho lá, você faz seu pedido. Lá você vai encontrar bastante promoção, tá? E faça seu pedido lá que chega na tua casa. Qualquer estado do Brasil, gente, qualquer um, Brasil inteiro, você pode pedir, tá? Vamos lá. Vamos à tintura, né, gente? Vamos à pintura. Ah, você vai precisar de luvas, você vai precisar de um óleozinho pra passar antes, né? Pra poder não borrar o seu rosto, sua orelha. Vai precisar da tintura, do tonalizante. E vai precisar de um recipiente pra você misturar, que eu vou misturar agora. Isso aqui eu adquiri na Avon, tá, gente? Eu também sou vendedora Avon, aqui é um óleozinho trifásico da Natura Ecos, Pitanga, maravilhoso, que é pro corpo, mas hoje vai ser utilizado de outra forma. Você usa toda a água oxigenada, né? Utiliza toda ela. Aqui tá faltando uma unha. É assim mesmo. Quarentena, gente, não faça besteirinha nos seus cabelos, hein? Não faça besteirinha nos seus cabelos. Eu não uso química nenhuma, tá, gente? A única coisa que eu uso é o tonalizante. Coloca todo ele e mistura bem. Todo ele, ó. Gente, por favor, se você quer fazer em casa, você pode fazer em casa. Nós podemos tudo que nós queremos, sendo que com responsabilidade, né, gente? Com responsabilidade. Nada de sair colocando qualquer coisa nos seus cabelos, não. Procura saber o que você pode, o que você não pode fazer, tá? Antes de
colocar alguma coisa nos seus cabelos para não dar besteira, para não acontecer nenhuma bobagem. Então você mistura bem. Bom, gente, não esquece da luvinha, tá? O óleozinho pode ser o óleo que você tiver, mas o que eu tenho aqui é o óleo de pitanga da Natura da Ecos. Você passa, né, para não manchar. Então, ó, passa na sua orelha, passa assim, porque mesmo se manchar, na hora depois sai com facilidade. E eu vou mostrar aqui para vocês na primeira mexinha, tá? Que eu vou fazer. Eu prefiro fazer já com a mão, eu nem boto eu nem boto o negocinho ali, assim, passando. Não importa se sujar não, tá, gente? Depois você tira com facilidade. Porque o mais importante aqui é você fazer a raiz, tá bom? Não esquece da raiz. Você vai, passa bastante, abre assim, tá vendo? Já vai indo tudo, tá bom? Aí assim você vai fazendo e eu vou mostrar o resultado para vocês, ok? Mecha por mecha, gente. Vocês vão embebeda bem o cabelo mesmo, assim. Aí você não puxa para as pontas por enquanto, não. O meu cabelo dá para dar o um nozinho, mas aí você vê assim direitinho, se pegou certinho. Gente, o resultado fica maravilhoso. Você pega a outra mecha, tá? Ó. O outro lado. Coloca bastante, tá, gente? Coloca bastante, cobre todos os fiozinhos. Não tem problema se manchar um pouquinho, tá vendo? Porque depois vai sair, tá? Você já colocou tudo por fora? Assim, já botou bem na raiz, porque o importante agora é a raiz. No final, você vai para as pontas. Mas o importante agora é a raiz. Vai pegando as mechinhas, vai separando as mechinhas, tá? E vai fazendo. E no final eu mostro para vocês como que ficou o resultado. Vocês vão amar, tá bom? Então, gente, no final eu mostro para vocês, tá? Bom, gente, agora é só aguardar, tá bom?
só aguardar os 20 minutos e retirar a tinta. E vocês vão ver o resultado, vai ficar maravilhoso, gente. Vocês vão amar. Bom, exclusivas, tá aqui o resultado pra vocês verem. Vou ficar paradinha aqui que ele vai mostrar direitinho pra vocês. Olha. Vê como ficou bem... Viu? Ficou bem feitinho, ó. Ficou bem pintadinho mesmo. Ficou bonito. Gente, faça com consciência, tá? É, vê direitinho, pesquisa. Vê o que, que você pode, o que você não pode usar. Qual a química, porque às vezes mistura a química, quebra o seu cabelo. Então veja direitinho, tá? E fique linda, gente. Pesquise. Não se inscreva, não esqueça de se inscrever no canal, tá? Faça seu comentário. Pode fazer a pergunta que você quiser que eu vou responder, tá? E fica comigo. Ajuda a Alicia Moraes a crescer esse canal e um beijo pra você. Espero que tenham gostado do resultado.